Líder nacional Kaira Lasanana Gusmão foi apoio material esporto, inclui música, Basoventura e Aldeia Motaulum, Sucubecora, posto administrativo Cristo Rei, município de Ili. Chefe Aldeia Motaulum, Luiz do Carmo Soares, agradece o apoio ne tamba jovem barak mat ia talenta, mai be tamba laia material, nune, sira labele promove talento ne be ia. Primeiro agradece a mim, Orsei, que me apoiou na Sambalo e Aldeia Motaulum, a Nessan Foz, para mim, Mina, o Inerer Sangmos, a Nessan, Tirta Mai, me foi apoiando, né, bola, jovem ser, né, a carga, foi tão apoiando, Sassan, Sina, Santin Junior, né, a mim, hein, yang, pois, pa, se foi tão carga, a mim, hein, hein. O Sassan, ser, bem, a mim, prepara, né, a Nessan, viaça, jovem ser, né, a carga, ser, né, locrai, praraga, será, halo animação entre bairro, né, fatem, né. E a oportunidade na comunidade e a aldeia refere barak mak aproveita se foto hamutuk no toca viola ho di hananu hamutuk ho Sanana Gusmão. Sasang nebe entrega makanesan aluvas boxe, samsak, bola voli, basket, inclui viola. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.